Fala aí pessoal, bom dia. Bom dia a todos. Graças a Deus por mais uma semana, né? Com saúde e com fôlego de vida, né? Para poder correr atrás das nossas coisas. Então, tô vindo dessa vez aqui fazer um vídeo pequeno. Não vou falar muito não, já que eu gosto de falar um bocado. Falar muito não, tentar resumir o máximo possível. Então, eu peguei essa moto, né? O resumo, o vídeo será sobre um barulho estranho que a moto vem apresentando. Que a moto ela vem apresentando, né? Peguei essa moto em dia 31 de dezembro. Peguei a moto dia 31 de dezembro, né? E beleza, peguei a moto tranquilo. Só que depois que eu rodei umas quilometragens com ela aqui, já rodei com ela mais ou menos 8 quilômetros de janeiro até agora. E ela vem apresentando uns barulhozinhos, tipo assim, quando ela tá fria, pela manhã assim, até que não faz tanto. Mas se eu sair com a moto, ligar a moto e sair com a moto, rodar uma certa quilometragem, uns 20, 30, 40 quilômetros, e depois eu parar e aguardar, né, umas meia hora, uns 40 minutos, e for ligar a moto ela apresenta um barulhozinho, né? Um barulhozinho, um tac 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 tac. E aí eu fui procurar saber com os mecânicos aqui da região, as oficinas, a respeito desse barulho, né? Aí uns me falaram que era campana, outros me falaram que era cada um disse uma coisa, na verdade, né? Cada um disse uma coisa. Aí um falou que era campana. Aí eu disse, mas tem que fazer o quê? Disse, não, tem que trocar a campana e tal. Porque a campana ela tem duas molas e com o tempo essas molas elas perdem a resistência e a embreagem fica dentro da campana. Aí fica dando esse barulho. Aí ele falou que faz o recondicionamento, né? Um mecânico. E o outro falou que esse mesmo também falou que também trocava. Beleza. Aí me cobrou R$ 270 pela troca e 160 pelo recondicionamento. Beleza. Eu vou procurar saber em outros mecânicos. Aí fui em outro mecânico também aqui na região. Agora aqui eu estou em Goiânia, né? Indo para Condado. Aí outro mecânico falou que era campana também, que isso aí é campana. Beleza. Aí fui em uma outra oficina aqui também na região. E o cara me falou que era o motor, que tinha que fazer o motor. Aí disse que tinha que fazer a parte de cima, né? A parte de força do motor. Aí eu falei pra ele, mas ela não tá perdendo força não, rapaz. Ela não tá perdendo força, ela não tá baixando óleo, não tá queimando óleo, não tá fumaçando. E como assim? Tem que fazer o motor. Eu sei que o motor ele é composto por várias partes, né? Mas essa parte aí de força, eu garanto a você que eu acho que não é não. Eu não sou mecânico não, né? Cá comigo, eu não sou mecânico não, nem de carro, nem de moto, mas algumas coisas a gente procura se informar, né? Aí fiquei meio assim, né? Eles, não, aí é motor, aí tem que fazer motor. Aí eu digo, rapaz. Só quando eu cheguei lá, na verdade, né? O proprietário da oficina, eu já tinha falado com ele já, né? Aí eles, não, traz aqui pra gente ver, pá, beleza. Aí quando eu cheguei lá e falei pra ele, né, o caso, como era que acontecia, pá. Aí deixou a moto um tempinho lá, esfriar, a moto esfriou. Quando foi ligar, ele chamou o mecânico, né? Chamou o mecânico e ligou.
Aí quando o proprietário chegou perto da moto, aí disse assim para o mecânico: é campana, né, fulano? É campana, né? Aí o mecânico disse: não, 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 aqui é motor, aqui é motor. Aí ele já mudou a expressão assim, né? É mesmo, é mesmo, é motor mesmo. O proprietário, né? É mesmo, é motor, é motor. Mas não, porque se fosse campana, quando a gente apertasse a embreagem, acoplava e parava o barulho, mas não para não, aqui é motor, é motor. Aí o rapaz, motor, eu disse: beleza, tá bom. Aí peguei e saí, né? Entrei em contato com o rapaz a quem eu comprei a moto e já tinha falado para ele, né, que a moto tava, depois de uns certos quilômetros rodada, a moto tava meio assim e tal. E aí, resumindo tudo, hoje ele pediu para levar a moto lá, né? Ainda tá na garantia. Aí tô indo lá agora levar a moto, tô indo ali em Condado, levar a moto, né? E ele falou que cobria o que fosse, qual era o problema que tivesse acontecido na moto. Ele ia cobrir, né? Até porque também tá na garantia. Certo? Então é isso. Tô assim meio triste, né? Porque já coloquei algumas coisas na moto e tal. Não que isso não possa ser resolvido, né? Mas, enfim, aí tô 3 meses com essa moto, né? Beleza. 2015. Aí vou levar nele, né? E ver o que vai ser. Vai pedir para levar numa oficina, né? Olhar, abrir, ver o que é. E dependendo da situação lá, eu posso fazer algum vídeo e, se eu puder acompanhar o serviço, eu quero acompanhar, né? Fazer um vídeo lá e descrever mais ou menos qual foi o problema. E depois eu fiz um videozinho pequeno sobre o barulho, né? Sobre o barulho. Ela é ligada assim, até que não dá pra ver muito, não dá pra perceber muito. Mas depois que você desliga ela e deixa ela parada um tempo, que você vai ligar, você percebe. É um barulhozinho bem chatinho. É um taco, entendeu? Mas é assim. Aí eu vou encerrar aqui o vídeo. Quando a gente estiver lá, eu volto aí para descrever mais ou menos o que foi, o que é, o que pode ser, certo? Para deixar aí, né, uma dica para quem tem essa moto ou um modelo parecido e tal. E se de repente acontecer isso com a sua moto, pode ser que seja esse o problema, né? Certo? Então vou encerrar aqui e depois a gente volta. Fala aí, pessoal. Estou voltando lá do serviço lá da moto, né? Tirei algumas fotos e fiz um videozinho pequeno da campana, né? Como tinha previsto que fosse o problema lá, né? Do barulho da moto de chuva. Olha para ali como é que tá ali, ó. Sim, aí levei a moto ali, né? Levei a moto ali para fazer o serviço. O rapaz, fiquei acompanhando lá, né? Vendo. Pedi para ele balançar os eixos primário, secundário e tal. Os eixos estavam normal, sem folga. E tirou a campana e realmente a campana estava com uma folga muito grande. Aí eu tirei umas fotos do motor aberto. E fiz um videozinho pequeno mexendo na campana. Aí vou colocar o vídeo para você ver. E vamos ver, né, se o barulho foi eliminado mesmo ou não. Aí trocou o óleo também. Já estava com 1000 km, 1200 km. Aí trocou o óleo, trocou a campana original Honda. Aí vamos ver como vai se comportar. Aí eu vou ver como vai se comportar aqui o barulho da moto, se permaneceu, se não, né, se resolveu o problema mesmo, só para mim deixar o feedback aí para, se for o caso de acontecer algum problema desse com vocês, saber mais ou menos o que é, né? Eu sei que a moto é composta por várias partes, motor, né? Mas pode ser que o barulho
seja semelhante ao seu e possa ser também que resolva o seu problema ou lhe dê alguma noção, alguma dica. Lembrando que se resolver realmente o problema, o outro, em uma outra oficina ali que eu fui, o cara me falou que era o motor da moto, né? A parte de força do motor da moto. E tinha que trocar, né, pistão, camisa, e biela e tal, né? Aí eu fiquei meio assim, né? Disse, rapaz, tem que fazer o motor. Ele disse, é o motor, isso aí é o motor. Repetindo, né? Eu disse, não, eu sei que é no motor. Eu sei que é no motor, mas que é o motor, tem que fazer o motor, isso é. Ah, a carreta virou ali, ó. Eita, meu velho. Sim, aí o cara foi e falou que era motor, né? Eu disse, rapaz, motor, ele disse, não, aí tem que fazer o motor. Eu disse, rapaz. Eu fiquei meio assim, né? Eu disse, tem certeza, bicho, que é motor? Ele disse, aí é o motor, tem que fazer o motor. Enfim, aí eu. Rapaz, fiquei meio assim, meio cabreiro, né? Não. Tipo que não acreditei, né? Não, enfim. Aí se realmente resolver o problema, né? Então, provavelmente aí se eu fosse fazer, feito o cara disse lá, o mecânico, fosse fazer o motor, eu iria gastar mais ou menos aí uns 400 a 500 reais, eu acho, né? De 300 para cima. De 300 para cima. Como ele tinha falado, não, a gente faz aí e tal, deixa no grau, deixa tudo certinho. Aí eu falei com o cara, né? Como eu já disse, falei com o cara com quem eu comprei a moto. Falei pra ele que já vinha apresentando um barulhozinho assim, blá blá blá. Beleza, aí levei agora lá, né? O rapaz lá, o mecânico dele trocou. E vamos ver se vai continuar, se não. Pronto, minha gente, é só pra deixar aqui o serviço que eu fiz lá na moto, né? Como eu havia falado. Pronto, hoje é... Deixa eu ver que data é hoje. Hoje é 6. Acho que é 6. Meu relógio tá com a data errada, mas eu acho que hoje é 6. 6/4, né? Hoje é segunda-feira. Então, eu fui trocar a campana lá da moto quinta-feira. Agora, quinta-feira passada. Né? Quinta, aí sexta, sábado, domingo, segunda. Hoje tá fazendo 4 dias que eu troquei a campana. Como eu havia falado lá do barulho da moto, né? Então eu já rodei hoje 30, 35, 35. Eu já rodei agora, só agora de manhã, né? Mais ou menos uns 70 km. Aí vou parar, vou deixar a moto ali parada, né? E vou voltar a pegar na moto para rodar lá para 11 horas, 11h30, meio-dia. Pronto, aí já rodei esse tanto já hoje de manhã, né? Vou ali trabalhar. E depois eu vou pegar a moto novamente e vou sair com a moto, né? Vou rodar mais ou menos esse mesmo tanto. Então quando eu estiver indo lá pegar a moto, eu vou ligar lá a moto para você ouvir o barulho, como é que tava e como é que tá, né? Ainda falta fazer alguns ajustes ainda na moto, né? Mas a moto assim tá filé, né? Só o barulho da campana lá que resolveu. Que o cara tinha falado que era o motor, né? O cara tinha falado que era o motor da moto e tal, como já falei várias vezes. E eu, por não ser mecânico, eu também não achava que seria motor, né? Mas enfim, motor era no motor, mas não é serviço de motor. Então, aí eu vou parar agora ali a moto, vou trabalhar. E depois eu volto, pego a moto, a ligar a moto, que o barulho... Ele ficava assim, você rodava com a moto, ligava ela pela manhã, ela já dava o barulho. E aí você rodava mais ou menos esse tempo aqui que eu tô rodando agora, uns 70, 100 km ou até menos que isso. Aí você deixava ela parada, mais ou menos 1 hora, 40 minutos. Quando você fosse ligar e aparecia lá aquele barulho, né? Aí eu fui, levei lá onde eu comprei a moto, como eu já falei. E o mecânico dele lá trocou a campana, né? Beleza. Aí resolveu esse barulho, né? Não tá mais fazendo esse barulho, certo? Então, quando eu tiver pegando a moto lá que for ligar, aí eu vou ligar e vou mostrar pra vocês que não tá mais o barulho. Que aquele barulho era a campana, né? Então, só pra deixar um feedback aí sobre a questão da moto, que eu havia falado pra vocês, beleza? Então vou encerrar o vídeo aqui.
Pronto, aí como eu falei, né? Já tinha rodado hoje uns cento e poucos quilômetros, cento não, uns 70, 80 quilômetros já rodei hoje. Aí parei a moto, deixei a moto aqui. Aí agora eu vou ligar a moto, né? Pra você ver o barulho lá que tava e como tá agora. Aí o barulho da moto tá assim agora. Vou só dar uma regulada aqui nos tuchos, né? Dar uma regulada aqui. Mas pra vista o barulho que tava, diminuiu bastante, tá vendo? Ó. Só dar uma reguladinha aqui, ó. Entendeu? Só dar uma reguladinha aqui nos tuchos aqui. Talvez amanhã vou mandar me dar uma regulada aí. E mandar cavar a subida do óleo para aqui para cima. Talvez esteja entupido ou tá subindo um pouco o óleo. Aí vou mandar ele tirar, reabrir para lubrificar mais. Ó. Pronto, beleza? Então vamos rodar mais um pouquinho agora. Vamos rodar aí mais uns 60 a 70 km agora. Então é isso. O serviço da moto foi esse, né? O serviço da moto foi esse. E como é que tá? E o cara falando que era o motor lá, que tava com problema, né? Tinha que trocar pistão, biela e camisa, cabeçote, essas coisas tudo. Ok, então pronto, foi isso. Vou trocar agora mais tarde ou amanhã ou outro dia. Trocar a caixa de direção. Trocar a caixa de direção e mandar dar uma regulada ali nos tuchos ali, né? Nas válvulas ali, dar uma melhorada, dar uma ajustada. Tirando isso, pronto, a moto tá ok. Depois o que eu fizer ali, aqui na moto, será só pintar as jantes e só. Eu pretendo, não sei se troque de moto futuramente aí, ou se fico com essa moto mesmo. Tava pensando em pegar uma CB Twister, mas tô meio que na dúvida, não sei se pega ou não, se fico com essa daqui mesmo. Porque eu gosto de dar uma viajada, aí não sei o que é que faço. A motozinha ela é boa, é econômica, dá pra fazer as correrias do dia a dia. Só tudo bem, dá pra viajar, mas vou ver o que é que eu faço aí, beleza? Então é isso, um resumo aqui do serviço do conserto. Deixa eu só travar aqui. O resumo do conserto é esse que eu fiz lá, né? Que o cara falou que era o motor. E na verdade não é motor nenhum, né? Motor que era dentro do motor. Mas como ele disse o que era, não era, beleza? Então resumo. A moto tá ok, ó. Desenvolve normal. Desenvolve normal. Não fumaça, não baixa óleo, nada. Então é isso. Até a próxima.